Arena Alterosa. Oferecimento Prime Medical Center. Sua vida com mais prazer. Agende uma consulta. Muito bem, tá no ar, Arena Alterosa. Bom dia pra você, uma boa quinta-feira. Vamos falar de esporte a partir de agora. Então, um recado pra criançada, hein? A gente para na rua, às vezes fala assim, garotada tava animada, né, vendo desenho. Aí começa o esporte, continue aí, garotinho, porque agora você vai ver gol aqui na tela da TV Alterosa. E hoje, vamos falar de quê? Copa do Brasil, Libertadores. No final de semana, teremos rodadas também do Campeonato Mineiro. Tudo isso e muito mais a partir de agora aqui comigo. A gente vai junto até 11h30. E a gente começa falando de Copa do Brasil. Deixa eu ir lá para a tela agora para mostrar para vocês os gols, sabe de quem, garoto? Do jogo do Cruzeiro, porque ontem o Cruzeiro deu um vexame no Mineirão, foi derrotado pela primeira vez na história do clube para a equipe do CRB de Alagoas. O Cruzeiro perdeu pelo placar de 2-0. Vamos lá dar uma olhadinha nesses gols. Jogo que aconteceu no Mineirão. Antes dessa partida, as duas equipes tinham se enfrentado 6 vezes, sendo 4 vitórias do Cruzeiro e 2 empates. Mas no jogo de ontem, o Léo Gamalho acabou com o Cruzeiro. Meteu logo 2 gols e agora deu uma vantagem enorme para o CRB para o jogo da volta. Primeiro gol do Léo, ó, cruzamento da esquerda e ele saltou lá em cima de cabeça, marcando 1-0 para o CRB. Daí na comemoração, alguns poucos torcedores, né, de Alagoas ontem presente em Belo Horizonte. E no segundo gol, mais um golaço. A jogada também pela esquerda e o Léo Gamalho antecipando, marcando o segundo do CRB. Placar final, Cruzeiro 0, CRB 2. O próximo jogo é na quarta-feira que vem, às 7h15 da noite, no estádio Rei Pelé, em Maceió, Alagoas. E agora, você está se perguntando, o que o Cruzeiro precisa fazer para mudar esse cenário, para classificar, avançar de fase na Copa do Brasil? Se o Cruzeiro repetir o placar, vencer pelo placar de 2-0 lá, a decisão vai para os pênaltis. Se fizer 3-0 no tempo normal, aí sim classifica. Se ganhar por 1-0, esse resultado é insuficiente, o Cruzeiro não vai para a próxima fase da Copa do Brasil. Após esse jogo, o técnico Adilson Batista falou com a imprensa, inclusive, pediu desculpas aos torcedores cruzeirenses que compareceram no Mineirão. Pedir desculpa ao nosso torcedor. Hoje foi uma partida bem abaixo do que nós esperávamos. Eu peço realmente desculpa que coletivamente não funcionamos. Tivemos dificuldades, desatenção, dispersos. Os devidos cuidados com aquilo que orientamos no trabalho. Tentamos manter as duas linhas com os dois na frente. Não tivemos a produtividade, não tivemos profundidade, não chegamos no fundo para usar esses dois. Sofremos o gol numa desatenção. Fiz as mudanças no segundo tempo, melhoraram. Tivemos um volume com a entrada do Robinho, mesmo tendo apenas um coletivo comigo, lá contra os meninos. Entrou bem, procurou cadenciar, procurou servir, e mesmo assim não conseguimos. Aí tomamos o segundo gol também por um erro nosso, uma saída nossa, uma desatenção nossa, de não encurtar, de rolar para trás, acompanhar o atleta. Então, hoje, muito abaixo. Então, eu tenho que pedir desculpa ao torcedor. Bom, repetindo mais uma vez, para você guardar a data aí, Cruzeiro joga, faz o jogo da volta na quarta-feira que vem, lá em Maceió, contra o CRB, e precisa vencer por 3 gols de diferença. Bom, saindo da Copa do Brasil, vamos agora para Libertadores, porque ontem o Atlético Paranaense foi visitar o Colo-Colo e perdeu pelo placar de 1-0. Vamos ver o gol dessa partida. O gol foi marcado pelo Mouche. O Mouche, gente, já jogou no Palmeiras. Esse Palmeiras fez esse gol aí, ó. 1-0, Colo-Colo. Ainda aos 10 minutos de jogo, né? Foi o suficiente para o Colo-Colo vencer, né? E com esse placar, o grupo C, que é o grupo do Atlético Paranaense, dá uma embolada, né? O Atlético Paranaense permaneceu com 3 pontos, igualando as outras 3 equipes do grupo C. Então tá todo mundo com 3 pontos. É o mesmo caso do grupo do São Paulo também, né? O que venceu ontem, a gente vai falar já já. Então, Colo-Colo 1, Atlético Paranaense 0. O São Paulo ontem também entrou em campo, né, com uma pressão enorme para cima do Fernando Diniz, dos próprios jogadores do São Paulo, que na Libertadores ainda não tinha vencido, né? E ontem jogou em casa e venceu a LDU pelo placar de
3-0, inclusive com o Daniel Alves marcando seu primeiro gol na Libertadores. Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha nos gols dessa partida? Ó, jogada pela direita e aí vai ser pênalti a favor do São Paulo. Ó, a bola bate na mão do jogador da LDU e o Reinaldo, King Naldo, com a perna esquerda, marcou o primeiro gol do São Paulo aos 13 minutos do primeiro tempo, fazendo o tricolor 1, LDU 0, já dando aquele alívio, né, no torcedor do São Paulo. Depois, mais uma jogada pela esquerda, ó, do Reinaldo, cruzamento, e aí o Daniel Alves faz o seu primeiro gol na Libertadores, fazendo 2-0 São Paulo, gol marcado aos 14 minutos do primeiro tempo. Um minutinho só após o primeiro gol do São Paulo, o Daniel Alves foi lá e ampliou o placar. E depois o Igor Gomes, aos 15 da segunda etapa, gol bem ao estilo Fernando Diniz, né, toque de bola, vai fazer aí o terceiro gol do São Paulo. Depois desse cruzamento da esquerda, ele infiltra na zaga sozinho, marcando o terceiro gol do São Paulo. A próxima rodada, gente, o São Paulo vai enfrentar o River Plate. River Plate ontem que atropelou o Binacional, venceu por 8-0, a maior goleada da história, né, desse confronto. 8-0 para o River Plate e é o próximo adversário do São Paulo. E antes disso, o São Paulo ainda faz um clássico pelo Campeonato Paulista, né, contra o Santos, jogo que acontece no Morumbi. Bom, ontem, depois desse placar de 3-0 para o São Paulo, o Alexandre Pato falou com a imprensa e também o técnico Fernando Diniz. Vamos ver a entrevista. Cara, esse cara aqui do meu lado, ele tem nos ensinado muita coisa. É um cara que talvez vocês não conhecem ele no bastidor. É um cara que tem nos mostrado um caminho muito bacana do futebol. Então, a gente fez mais que o nosso dever hoje. Eu acho que aquilo que a gente vem apresentando não é esse jogo que foi incrível, mas a gente vem fazendo muitos jogos incríveis, mas o que conta é isso, é a vitória, os 3 gols, a gente criando oportunidades. Os jogadores gostam de quem gosta deles, né? Eu já falo disso toda a minha vida, que meu trabalho, eu sou um prestador de serviço, a maior qualidade que eu posso oferecer para os jogadores e para o torcedor. E quando acontece essa simbiose que aconteceu hoje, para mim, eu me sinto muito realizado, porque os jogadores jogando bem, já emendando para responder a tua segunda questão, e jogando bonito e terminando com gol. E quando a gente fala que jogar bonito aproxima da vitória, hoje é um exemplo disso. O time jogou bonito e estava sempre próximo de fazer o gol, e hoje as bolas entraram. E embora a gente fale que foi 4 bolas no gol e 3 gols, mas a gente teve muitas oportunidades para fazer gol. Teve muita bola que foi na trave, bola que passou perto, bola que o lance do Pablo. E o sistema defensivo foi também praticamente impecável, não teve nenhuma defesa importante do Volpi no jogo, nenhuma chance de um time que é de respeito, é um time bastante forte, a LDU. Pois é, então com esse placar, né, o São Paulo também embola o grupo dele na Libertadores, todo mundo com 3 pontos, o São Paulo que ainda não tinha, né, pontuado na Libertadores, e agora tem um clássico pelo Campeonato Paulista, vai jogar contra o Santos, né, pelo Campeonato Paulista, e depois, pela Libertadores, vai enfrentar a equipe do River Plate, que venceu ontem o Binacional por 8-0. Né? Então, São Paulo tem essa missão difícil pela frente. Ainda na Libertadores, gente, ontem o Flamengo entrou em campo e com os gols de Gustavo Henrique, Gabigol e Bruno Henrique, fez 3-0 para cima do Barcelona de Guayaquil. O Flamengo jogou muito bem, né? Realmente sobrou o tempo todo, mais posse de bola, mais finalização, e dando indícios de que, mais uma vez, é o favorito, né, na Libertadores. A gente separou algumas entrevistas dos personagens do jogo de ontem para a gente poder assistir agora com vocês. Com certeza, muito feliz, é importante somar mais 3 pontos aí, na Libertadores, e principalmente mais um jogo aí sem sofrer gols. Então a gente fica muito feliz pela atuação, muito feliz também pelo gol do meu companheiro, que vem trabalhando forte para fazer essa jogada de gol também no ataque. Então, muito feliz, satisfeito com o nosso jogo, mas sempre concentrado para o próximo, para que a gente acerte os detalhes aí defensivos e que a gente venha vencer mais partidas aí. Estou muito pegado, mas eu acho que tem hora que uma falta ou outra é meio desnecessária, não precisa. Às vezes, muitas vezes a gente já tocou a bola, os caras estão batendo na gente por trás, até mesmo puxando, mas faz parte do futebol. Sempre tem um gostinho especial, né? Casa cheia, torcida incentivando, empurrando. E a gente é muito forte aqui dentro. Voltando, marcando gol.
depois de um período aí parado por causa da minha lesão. Feliz pelo desempenho da equipe também, pela performance que a gente teve. Então é continuar nesse caminho aí. Não, é pensar jogo a jogo, né? A gente sabe que temos jogos difíceis, mas é continuar evoluindo, pensando em fazer grandes partidas e pra gente continuar nessa pegada. O que eu quero mesmo é ser campeão novamente, sei que isso é muito difícil, fazer os gols pra ajudar a minha equipe. E é muito lindo vir ao Maracanã, a gente sente que o Rio de Janeiro muda na noite de Libertadores. Então eu espero que possa continuar assim, que eles possam comparecer numa linda festa, como sempre, e que a gente possa responder dentro de campo. Legal. Ó, no próximo bloco aqui no Arena Terosa, pra você que gosta, pra você que é fã de esporte radical, a gente vai mostrar os preparativos dos alunos da Universidade Federal de Juiz de Fora. Vamos disputar um campeonato nacional de off-road lá em São Paulo. E eles mesmos que projetam os próprios carros, a gente vai mostrar pra você com detalhe no próximo bloco. Além disso, tudo sobre a rodada do Campeonato Mineiro, tanto o módulo 1 quanto o módulo 2 no final de semana. O intervalo é rapidinho. Oi gente, tudo bem com vocês? Tô passando para lembrar do nosso encontro de sexta. Essa semana vou compartilhar com vocês uma receita da minha família, o cozido da chef. Te encontro no Alterosa em Alerta, primeira edição. Até lá! Dicas do chef. Oferecimento Super Mais. Aqui tem sempre mais para você. Tenha uma vida com mais prazer. Chegou em Juiz de Fora a Prime Medical Center, uma clínica médica especializada em saúde sexual masculina. Disfunção erétil e ejaculação precoce tem tratamento e nós podemos te ajudar. Ligue 0800 444 6666. Equipamentos de última geração e sala de espera individual com total sigilo. Em Juiz de Fora, no Centro Médico Monte Sinai, Prime Medical Center. A sua vida com mais prazer. Piscina? Tem. Churrasqueira? Tem. Espaço pro Pedrinho brincar? Tem também. E pro Bob? Também tem. Espaço gourmet, academia, playground, salão de festa? Tem. Quadra de basquete? É, meu senhor, isso daí a gente também tem. Conheça o Reserva Bandeirantes, o novo empreendimento Interconstrutora, com a melhor localização que você pode imaginar. Visite a Praça de Eventos no Independência Shopping, só nesta sexta, sábado e domingo, e aproveite as condições especiais de lançamento. Oi, eu sou o Portal Uai. Há mais de 22 anos, sou o conteúdo que interessa ao público mineiro. Nas minhas veias, correm notícias do dia a dia, entretenimento, esporte e muito mais. Carrego a credibilidade e a tradição do jornal Estado de Minas. E sou o jeitinho da TV Alterosa na internet. Sou mais e sou como você quiser. Acesse uai.com.br e descubra. Portal Uai, o grande portal dos mineiros. Muito bem, estamos de volta. Deixa eu mandar um abração aqui para o Ronaldo Felizardo, ele que sempre acompanha, né, o Arena Alterosa, está sempre ligadinho com a gente e sempre cobra, né? Manda um abraço que eu estou ligado. Abração, Ronaldo. Obrigado pelo carinho da audiência de sempre. E agora, meus amigos, eu tenho um recado para você. Olha só, se liga aí, porque outra chance dessa nunca mais você vai ter. E é para mudar a sua vida, tirar você do aluguel e te levar para o AP dos seus sonhos. Eu estou falando do feirão Porta a Porta da MRV. Assiste aí comigo. É hoje que esse sonho realiza de uma vez. É hoje que o mundo se transforma pra vocês. Entrada tá ok, desconto tá ok, documentação ok e o Uber tá ok. Brota no plantão pra conquistar o seu AP. Outra chance dessa nunca mais você vai ter. Tá tudo ok pro Feirão Porta a Porta MRV. E a gente ainda te leva de Uber. Cadastre-se até 12 de março no site ou envie feirão para o WhatsApp da MRV. Mas é só neste sábado. Outra chance dessa nunca mais você vai ter. Pois é, prestou atenção, viu só? É o seu novo AP com entrada em até 48 vezes. Descontos incríveis, gente. TBI e registro grátis. E a MRV ainda te leva de Uber. Você pode se cadastrar até hoje, quinta-feira, no site mrv.com.br. Tá aqui, ó, mrv.com.br. Você faz o seu cadastro. Ou você envia a palavra feirão para o WhatsApp 31 9900 9000. Vou repetir, 31 9900 9000. Também tá aqui para você anotar e mandar a palavra feirão, tá bom? Então corra, não perca tempo, que o feirão Porta a Porta da MRV
é neste sábado, tá bom? Não perca essa oportunidade de realizar o seu sonho. E, ó, você não paga nada, você pode sair do conforto da sua casa para o feirão de graça que a MRV te leva de Uber. Bom, eu falei no antes do intervalo, para você que é fã de esporte radical, agora eu vou mostrar para você uma reportagem bem legal que o Ramon Chaia fez junto com o Rogério Rodrigues, que mostra os preparativos dos alunos da Universidade Federal de Juiz de Fora para uma competição nacional de off-road que acontece neste final de semana. Os próprios alunos que projetam o carro. Vamos ver na reportagem. Habilidade na direção e velocidade na pista. Esse protótipo de carro de corrida off-road vai participar de uma competição nacional. Ele foi desenvolvido pela equipe Rampage Baja. Ela é formada por alunos de vários cursos da Universidade Federal de Juiz de Fora. A equipe começou por volta de 2016, né? Onde um primeiro membro, né, teve essa audácia para começar esse projeto que é desafiador, né? Foi o aluno que já está quase formando agora, o Otávio, né? Aí dele passou para 5 membros e hoje a gente está o que está, né? Cerca de 25 membros aí na equipe. E esse projeto foi evoluindo, melhorando, a gente conseguiu já dar um passo gigantesco do projeto antigo para esse, né? A gente até conseguiu o nosso primeiro prêmio, né? Que geralmente tem equipes aí que tem 10 anos de evolução. A gente tem nesse curto prazo, a gente conseguiu já estar alcançando quase o primeiro patamar assim, da competição, né? Que é o que a gente espera agora, né? É um projeto que leva o aluno para fora da sala de aula. Aqui a gente é um dos projetos Baja SAI, né? Que é SAI, a Sociedade da Engenharia da Mobilidade, né? Então tudo que está relacionado à locomoção, veículos, ferrovias, navios, aeronaves, a SAI está por trás regulamentando. Tudo é planejado pelos alunos. Eles desenham, projetam, montam e pilotam os veículos. Essa é a quarta vez que a Rampage Baja vai para a competição nacional no estado de São Paulo. Eles vão disputar o título com outras 77 equipes. E no que depender dessa turma, disposição é que não vai faltar. O campeonato Baja SAI Brasil acontece na cidade de São José dos Campos, na FATEC, a Faculdade de Tecnologia do estado de São Paulo. O projeto é uma competição entre instituições de ensino superior de engenharia de todo o país. Para esse ano, a novidade do protótipo da UFJF está no peso. A gente trouxe como objetivo principal a redução de massa para esse projeto, né? Então ele saiu de 220 quilos para 170, só que ele já está na terceira competição dele. Então assim, a gente fez essa redução grande, mas ainda ele, como o carro quebrou muitas vezes, a gente agora investiu muito em confiabilidade, basicamente em fazer testes. Durante as provas, são avaliados quesitos como segurança, velocidade, suspensão, tração e conforto. Tem prova nova gerando expectativa na equipe. A primeira coisa, que é até a coisa que reflete no mercado de trabalho, né? O engenheiro, quando assina, ele é responsável por aquilo. Então, o quesito segurança é uma das partes mais difíceis da competição, ainda mais para equipes iniciantes, né? Depois a gente começa outra avaliação de segurança, só que dinamicamente, né? Onde vai ser testada a frenagem do carro. Depois tem um pequeno circuito, onde é o mínimo que o veículo tem que transpor para estar apto a competir, né? Seria para ver o nível de equivalência do protótipo em transpor obstáculos, né? Para estar no nível de competitividade das demais provas. Depois a gente tem uma primeira prova, que seria a prova de conforto, que a gente fala, que seria basicamente a gente fazer uma curta apresentação do que o carro tem de conforto, de dirigibilidade, e o piloto, geralmente piloto de corrida mesmo, um cara experiente, que entende do assunto, vai pilotar o carro e vai ver se tudo aquilo que a gente falou está condizente. No sábado são as provas dinâmicas, onde vai ser avaliado quesitos individuais do carro, como velocidade, aceleração, manobrabilidade, tração. Depois, no final desse dia, tem outra prova também, que é o Super Prime, que é essa prova bem interessante, que é uma prova que os carros competem um contra o outro, seria um mata-mata, né? E no final do domingo, o grande dia, né, que é a corrida, que a gente chama de enduro, né, que é um pouco diferente de uma corrida tradicional que a gente está acostumado a ver, não é quem chega primeiro, é quem dá maior número de voltas, né? Que, como o protótipo off-road, está focado na resistência. E se engana quem pensa que esse time é formado apenas por homens. A Júlia é estudante de engenharia ambiental e faz parte do setor de gestão do grupo. Acaba que a gente se entende muito bem, sabe?
Os meninos aqui, eles não têm muito dessa, ela é menina, então ela não vai conseguir fazer, ou não é capaz, sabe? A gente já trabalhou muito, desde que começamos, né? A gente tá trabalhando com os meninos esse tipo de questão. Então, hoje já é bem mais tranquilo, sabe? Hoje a gente consegue viver tranquilo, viver em harmonia, não tem tipo, eu sou homem e você é mulher. Não, nós somos membros integrantes de uma equipe, sabe? Davi é o piloto oficial da equipe. É a primeira vez que ele assume a posição. Esse ano, diferente das outras competições que a gente já participou, a gente conseguiu treinar bastante, porque o carro já estava pronto, né? Ele já veio de outras competições. Então a gente foi só aprimorando o que tinha que ser resolvido, arrumando um probleminha, outro ali, como aparece bastante pra gente. E com isso a gente conseguiu testar bastante para essa competição. Então a gente está bem contente com isso, os pilotos conseguiram se desenvolver, a gente conseguiu replicar os desafios que a gente vai ter lá. Então isso, a gente está bastante confiante com essa parte. E esse é o primeiro ano como piloto principal, como é que está a expectativa para a competição? É uma responsabilidade muito grande, né? Pô, ter que carregar todo esse trabalho que a equipe desenvolveu durante todo esse tempo, o ano inteiro focado para esse momento, mas a expectativa é boa, estamos calmos, vai dar tudo certo, a gente conseguiu fazer nosso trabalho, então a gente está bastante confiante. Legal, né? Boa sorte aí para a equipe que vai estar disputando a competição. Pessoal, ficou curioso, né? Será que eu posso dar uma voltinha? Esse negócio tem peso, gente. Então, você que está acima aí do peso, tem que fazer um exercíciozinho, né? Porque senão os garotinhos não cabem, né? Não comporta o peso do carro. Lembrando que a competição é neste final de semana e na segunda-feira a gente traz os resultados para vocês. Vamos combinar o seguinte, mais um intervalo rapidinho e na volta tudo sobre as rodadas do Campeonato Mineiro, módulo 1 e módulo 2, no próximo bloco aqui no Arena Alterosa. Você já sabe, as notícias das cidades, da Zona da Mata e do Campo das Vertentes é aqui comigo na Alterosa em Alerta, primeira edição, de segunda a sexta-feira, a partir de 11h30. Você também participa. Tá vendo esse flagrante aí de tráfico de drogas em plena praça pública, gente? Foi enviado pela nossa audiência. E essa bronca aí na comunidade? Olha só o que tá acontecendo nesse bairro. Foi a nossa audiência também que mandou. Você quer participar do Alerta? É só mandar o seu flagrante ou a sua denúncia no nosso WhatsApp. Piscina? Tem. Churrasqueira? Tem. Espaço pro Pedrinho brincar? Tem também. E pro Bob? Também tem. Espaço gourmet, academia, playground, salão de festa? Tem. Quadra de basquete? Meu senhor, isso daí a gente também tem. Conheça o Reserva Bandeirantes, o novo empreendimento Interconstrutora, com a melhor localização que você pode imaginar. Visite a Praça de Eventos no Independência Shopping, só nesta sexta, sábado e domingo, e aproveite as condições especiais de lançamento. Só Portão, muito mais proteção para a sua casa. Praticidade e segurança com acabamento impecável. Portas de enrolar automática, portões eletrônicos de ferro e alumínio. Tudo com o melhor preço. Ligue agora para 984-54-2439. Nem sempre é fácil estudar. Por isso, pensando em você, a Unopar ensina na prática, porque tem coisas que só dá para aprender assim. E as mensalidades cabem no seu bolso. Pode comparar. EAD assim é Unopar. Na Rezato, enxergamos o seu apartamento antes dele existir. Escolhemos a dedo os melhores pontos. Com seus projetos em mente, construímos com um reconhecido padrão de qualidade Rezato. Os melhores pontos da cidade. Rezato. Para morar, para investir, para você. Muito bem, pessoal, já de volta com a Arena Alterosa, vamos falar agora das quatro equipes, né, que representam a nossa região no Campeonato Mineiro. É o seguinte, o Tupinambás, começar a falar da elite do futebol mineiro, né, o módulo 1. Tupinambás anunciou ontem o retorno do técnico Giba. A gente tem as imagens para você recordar aí do técnico Giba. Ele que foi vice-campeão do módulo 2, né, um dos responsáveis pelo acesso do Tupinambás à elite do futebol mineiro, isso no ano de 2018. E o Giba, ele retorna, né, no lugar do Carmino Colombini. O Colombini que em 4 jogos, né, não conseguiu vencer nenhuma partida, tem um retrospecto ruim, né, com o Tupinambás, então
foi demitido. Isso tudo ontem, né, na quarta-feira. E ontem mesmo o Tupinambás já anunciou o retorno do treinador Giba, que tem uma missão difícil pela frente, né, já que o Tupinambás restam aí 3 rodadas para o fim da primeira fase do Campeonato Mineiro. Está na lanterna do estadual e agora a missão é permanecer, fazer com que o Tupinambás permaneça na elite do futebol mineiro. Vamos ver como está a tabela de classificação do módulo 1 do estadual. Olha, é o seguinte, o América é o líder com 18 pontos. Tombense é o segundo colocado, tem 17. A Caldense é o terceiro com 17 pontos. O Atlético Mineiro fecha o G4 com 15. O Cruzeiro está fora do G4 por enquanto, em quinto, com 14 pontos, e a Patrocinense é o sexto colocado. Depois vem o Uberlândia, o RT, que é o próximo confronto do Pinambás, Boa está em nono, Vila Nova em décimo com 4 pontos. E na zona do rebaixamento estão Coimbra com 4 e o Tupinambás Lanterna só com 2 pontos. A sorte do Tupinambás, gente, é que ó, até aqui o Vila Nova tem 4 pontos, né? Então, dependendo de alguns resultados, uma vitória, por exemplo, no final de semana, já tira o Tupinambás da zona do rebaixamento, que dá uma tranquilidade maior para trabalhar para as últimas 2 rodadas. Né? Lembrando que o Baeta vai até Patos de Minas enfrentar a URT no Zama Maciel no domingo. E agora vamos falar do módulo 2, vamos dar uma olhadinha nos confrontos do Campeonato Mineiro. Ó, é o seguinte, Nacional e Tupi fazem mais um clássico da região, né, no sábado, isso às 16h, em Muriaé. Então, Nacional Tupi, sabadão, 16h, em Muriaé. E aí, no sábado também, 1 hora antes, às 15h, em São João del Rei, o Atletique enfrenta a equipe do Serranense, tá bom? Então, são essas equipes da nossa região se enfrentando aí pelo módulo 1 e módulo 2 do Campeonato Mineiro, com rodada aí no sábado, né, Nacional Tupi, Atletique e Serranense. E na segunda-feira, a gente traz os resultados. E o programa de segunda, gente, tá imperdível, por quê? A gente vai dar um panorama completo, né, do que o Tupinambás precisa fazer para permanecer no módulo 1, na elite do futebol mineiro. E no módulo 2, a gente vai projetar aqui as equipes, né, Tupi, Nacional e Atletique, para poder ir para a próxima fase do módulo 2 e, quem sabe, né, estar na elite do futebol mineiro. Então, segunda-feira, a partir das 11 da manhã, tá bom? Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Na sequência, vem aí o Alterosa Alerta, primeira edição. Uma boa quinta-feira para você. Arena Alterosa. Oferecimento. Prime Medical Center. Sua vida com mais prazer. Agende uma consulta. 58%